Um mês com mensagens muito fortes. O Yuri ministrou da última vez, foi bênção, foi muito forte mesmo. E esse mês nós iremos falar sobre Em Busca de um Coração Quebrantado. Um tema muito forte que eu quero estudar com vocês e meditar junto com vocês. E ensinar vocês mais sobre esse tema, que é um tema muito forte, que eu creio que vai tocar no coração de vocês. Amém? Então hoje, gente, o tema da mensagem que o Espírito Santo colocou no meu coração é Coração em Pedaços, tá? O texto base está lá em Ezequiel, capítulo 36, versículo 25 ao 27. Já vai abrindo aí, Ezequiel 36, 25 ao 27. Ó, já abri já. Oh, glória. Já abriram já, gente? Alguém gostaria de ler pra gente? Sim. Pode ser eu. Pode ser, então. Ezequiel 36, 25 ao 27. Ok. Então aspergirei água pura sobre vocês, e vocês ficarão purificados. Eu os purifiquei de todas as suas impurezas e de todos os seus ídolos. Eu lhes darei um coração novo e porei dentro de vocês um espírito novo. Tirarei de vocês o coração de pedra e lhe dareis um coração de carne. Porei dentro de vocês o meu espírito e farei com que andem nos meus estatutos, guardem e observem os meus juízos. Amém. Então a gente percebe, esse é o texto base do mês todo. E aqui o Ezequiel, ele fala muito sobre mudar o coração. O Pedro, né? Pedro Natan já pregou sobre mudar, sobre transformação, sobre mudar da água para o vinho. Ele também falou sobre a mudança do coração. E um versículo que me chamou a atenção foi, opa, foi o versículo 26, que diz assim, na tradução NTLH: Eu lhes darei um coração novo e porei em vocês um espírito novo. Tirarei de vocês o coração de pedra desobediente e lhes darei um coração bondoso e obediente. Aqui ele fala sobre mudança, e uma mudança não uma mudança fácil, uma mudança radical. De um coração desobediente, duro, para um coração de carne e obediente. Hoje nós iremos aprender mais como esse coração, essa troca de coração aconteceu. Hoje nós vamos estar meditando numa história que eu creio que muitos aqui conhecem. E de fato, todos nós precisamos ter um coração em pedaços, todos nós precisamos ter uma transformação do coração. Então, vamos abrir a nossa Bíblia em Lucas, capítulo 7, versículo 36 ao 38. Lucas 7, 36, 38. Se alguém que já abriu e quiser ler, manda a bala. É qual mesmo? Lucas 7? Lucas 7, 36 ao 38. Eu achei aqui, se quiser eu posso ler. Pode ler. Um dos fariseus convidou Jesus para que fosse jantar com ele. Jesus, entrando na casa do fariseu, tomou lugar à mesa. E eis que uma mulher da cidade, pecadora, sabendo que ele estava jantando na casa do fariseu, foi até ele com um frasco feito de alabastro cheio de perfume. E estando por detrás, aos pés de Jesus, chorando, molhava-os com suas lágrimas e os enxugava com seus próprios cabelos. Ela beijava os pés de Jesus e os ungia com perfume. Boa. Então acho que já ficou claro quem é que eu vou retratar aqui hoje. Como uma imagem e uma personagem muito importante que teve o coração quebrantado, que teve o coração em pedaços, né? Maria. Maria, a mulher que ungiu os pés de Jesus. E eu vou fazer uma metáfora aqui sobre essa história de Maria, né?
e Maria quebrou o vaso, né? Quando no versículo fala que Maria chegou aos pés de Jesus e quebrou o vaso de pedra de alabastro e derramou o perfume desse vaso aos pés de Jesus. E nós temos essa história como um ponto que a gente passa despercebido, como mais um ponto que nós passamos por despercebido na Bíblia. É um ponto que a gente só lê só por ler, mas a gente não quer se aprofundar. O que seria um vaso de alabastro ou um vidrinho assim de alabastro? Um vaso de alabastro era um vaso pequeno, era um vasinho pequeno e feito de uma pedra chamada alabastro, que era uma pedra mediana de preço. Mas o importante desse versículo é o que tinha dentro do perfume. Nardo puro. Não sei se vocês sabem, mas nardo puro é um tipo de planta, um tipo de flor, que é considerado um dos mais difíceis de se extrair o perfume. Eu vou explicar para vocês como eles faziam para fazer o perfume de nardo puro. É uma flor, não uma folha, é uma planta, cheia de espinhos. Pro lavrador, pro trabalhador pegar a planta e torcer para fazer o perfume, ele se machuca. E também é muito difícil de encontrar esse tipo de flor, esse tipo de planta. Então, na Bíblia fala, né, que custa 300 denários esse alabastro de nardo puro. E por que custa tudo isso? Qual o valor de tudo isso? 300 denários. Vamos supor que você é um trabalhador lá na época de Jesus. Aí você trabalha lá como, sei lá, como empregado na casa de uma pessoa rica, vamos dizer assim. E em um trabalho você ganha um denário. Um denário por dia. E para aquele vaso de alabastro contendo o perfume de nardo puro era 300 denários. Então dá pra saber que pelo menos uns 300 dias de trabalho foi nesse perfume. E era um vasinho, era um perfumezinho assim, um vaso pequeno que continha esse nardo puro. E simplesmente Maria chegou aos pés de Jesus, quebrou o vaso e colocou derramou o perfume de nardo puro aos pés de Jesus. E o que isso significa, Léo? Vamos trazer para nossa vida. Esse nardo era caro, muito caro. 300 dias de trabalho? Pensa aí você, trabalhando, ganhando seu dinheirinho, você compra tudo em perfume, em um perfume só. E não é nem um perfume, pelo menos de 500 ml, era tipo muito pouco perfume. E ela vai lá e quebra aos pés de Jesus. E por que disso? Porque ela entendeu uma coisa que muitos não entendem ainda. Que Jesus ele não cabe só aqui, sim, ele não é limitado a algo desse mundo. Ele é maior que o perfume, ele é maior que os bens dela, é maior que as riquezas dela. Então ela quebra o perfume aos pés de Jesus. E como eu disse, quando nós trazemos para a nossa vida, nós temos que quebrar o nosso vaso, nosso coração, aos pés de Jesus. E Maria também rompeu barreiras para ter um coração em pedaços. Como assim, Léo? Maria rompeu barreiras? Vou dar um exemplo. Se você ler, você vai ver, e se você entender a história, você vai ver que Maria soltou os seus cabelos e enxugou as lágrimas que ela tinha soltado nos pés de Jesus. Você fala, tudo bem, ela só soltou o cabelo para lavar os pés de Jesus, o que tem de mais? Eu vou dizer o que tem de mais nisso. Naquela época, uma mulher, ela não poderia mostrar seus cabelos, a não ser para o seu marido e para sua família, ou um lugar que ela se sentia à vontade junto com a família. Só poderia nesses momentos. Se fosse fora de casa ou numa igreja, né, numa sinagoga, ela já era taxada como a maluca, a prostituta, a pecadora. E então ela rompeu essa barreira, ela não se importou. Não se importou com o que iriam dizer por ela ter soltado os cabelos dela. Ela soltou os cabelos dela porque ela falou: eu não me importo mais.
Eu não me importo mais com o que as outras pessoas vão falar. Eu não me importo mais com o que os outros vão me taxar, se vão me chamar de prostituta, pecadora. Porque naquela época as prostitutas andavam com o cabelo solto na rua. Então, quando se a gente pular alguns versículos, Simão, o fariseu, ele pensa na cabeça dele. Se esse cara fosse profeta, ele saberia que ela é uma pecadora. O fariseu não cochichou com alguém do lado, ele não falou em voz alta, ele só pensou na cabeça dele aquilo. E Jesus deu uma resposta para isso. Ele contou a história de um trabalhador que devia algo para alguém. E ele foi perdoado. E depois ele lançou a famosa frase, quem muito foi perdoado, muito ama. Então, Maria teve o seu coração quebrantado, ela quebrou a barreira. Ela poderia muito bem falar, não vou fazer isso, eu não vou me expor nesse nível. Ela primeiro quebrou o vaso do perfume, um dos perfumes mais caros da época, aos pés de Jesus. Não era nem na cabeça, não era nem nas mãos, era aos pés dele. Ela lançou aquele perfume aos pés dele, quebrou o vaso. E depois ela, com o coração quebrantado, com o seu vaso quebrantado, ela chorou aos pés de Jesus. E quando ela chorou aos pés de Jesus, meu irmão, foi outra coisa. Porque quando ela chorou aos pés de Jesus, ele percebeu que ela estava ali quebrantada. E o que ele fez? E o que ele fez, Leão? O que ele fez com a mulher? O que ele fez com Maria? Ele simplesmente mudou o coração dela. Ele mudou o coração duro e teimoso e desobediente de Maria e colocou um coração novo no lugar. E depois, Maria, tendo o coração mudado e transformado, ela estava quebrantada, chorando aos pés de Jesus. E ela pegou seus cabelos e secou os pés de Jesus, que estavam cheios de lágrimas. Então ela quebrou barreiras. Ela quebrou barreiras para ter um coração quebrantado. Nós temos que fazer isso também. Nós temos que ir além, e querer mais, e buscar mais, e ansiar mais por ter um coração quebrantado, sabe? Porque ter um coração quebrantado não é apenas chorar num culto. Não é apenas adorar a Deus e levantar as mãos e falar glória a Deus como Jesus é bom. Não, não é isso. Isso não é ter um coração quebrantado. Porque quando falamos de coração quebrantado, falamos de renúncia, falamos de entrega, falamos de renunciar a algo que nós gostamos, que não está de acordo com a vontade de Deus. Talvez possa ser algo bom para os olhos humanos, talvez possa ser algo bom para os cristãos da igreja, mas se não for da vontade de Deus, você tem que renunciar sim. Por exemplo, eu já dei esse exemplo ali quando eu preguei em Forquinhos, os meninos e meninas. E eu falei assim, às vezes nós temos um chamado, mas nós não queremos seguir esse chamado. Aí você fala assim, não, Deus me chamou para ser pastor, mas eu quero ser evangelista. Evangelista é muito bom, é um chamado. Evangelista é um dom ministerial, é o dom do evangelismo. É muito bom ser evangelista, mas se não for da vontade de Deus, você vai ter que renunciar. E isso é ter um coração quebrantado. Um coração que está sempre disposto a negar a si mesmo e a entregar tudo a Jesus. Foi o que essa mulher fez. Ela entregou o que ela tinha de mais valioso para ela aos pés de Jesus. Ei, talvez você agora esteja aqui com um objetivo, com uma meta, com um sonho e fala, não, eu vou conseguir esse sonho. Mas você não consulta a Deus para saber se realmente esse é o sonho dele para a sua vida. Até quando você vai continuar tendo esse sonho, tendo essa meta e tentando alcançar com processos difíceis, Deus mostrando que não é aquilo que você tem que fazer, mas mesmo assim você faz. Por quê? Porque você tem um coração teimoso e desobediente. Mas aí, eu tenho uma notícia boa para vocês. Durante esse um mês que nós vamos pregar sobre Em Busca de um Coração Quebrantado, você vai ser mudado. Você vai ter o seu coração transformado e mudado para um coração de carne e obediente. E eu quero que isso comece desde já. É um processo. Assim como Maria teve um processo. Ela já quebrou barreiras ali. Quando ela chegou na porta da casa do fariseu, Simão o fariseu, ele era fariseu, ele não recebia qualquer pessoa na casa dele, ele recebeu Jesus porque ele foi curado.
Mas ela já enfrentou uma barreira ali. Começou o processo ali. E ela chegou na casa de Simão. Foi até Jesus. Quebrou o vaso aos pés dele. Derramou aquele perfume de nardo puro aos pés dele, aos pés do noivo, aos pés do amado, aos pés do Senhor dela. E foi mais um processo. Depois ela chorou. Depois ela enxugou. Isso foi um mostrar de Jesus na nossa vida. Primeiro, ela enfrentou o desafio de entrar. O que seria isso? O início. O início do coração quebrantado. Ela poderia muito bem ser barrada ali, mas ela não foi. Ela foi persistente. Depois, ela quebrou o vaso. Ela teve o coração quebrantado. Mas para por aí. Ter um coração quebrantado é só o começo de tudo. Ela começou, teve o coração quebrantado. Depois, o que ela fez? Ela chorou. O que isso significa, Léo? Ela chorou? Eu vou ter que chorar também? Não, não é isso. Chorar é um sinônimo, vamos dizer assim, para entregar, para estar ali disposto. Tá assim, não, eu vou entregar. Vai doer? Vai. Vai ser difícil? Vai, mas eu choro porque vai doer, mas é necessário. É um processo necessário. Então, o início, a entrada, o choro, o quebrantamento, depois vai ser o enxugar os pés de Jesus com o cabelo. O que significa, Léo? Significa que você vai ser perseguido. Desculpa falar isso, é um pouco duro, mas o evangelho é assim. O evangelho é assim. Então você vai sofrer perseguição, você vai sofrer discriminação por ser cristão, só apenas por aceitar Jesus e você querer viver para Jesus, que é a verdadeira vida. É um processo. O início, o quebrantamento e a perseguição, até o noivo voltar. Não é fácil, gente. A vida cristã não é fácil. Quem disse que seria fácil? Mas nós temos que entender que nós temos o nosso Jesus amado, que está ao nosso lado, nos perdoando. Se nós caímos, Ele vai nos levantar. Se nós tropeçarmos, Ele vai nos levantar. Ele não vai nos deixar cair de novo. Ele é um pai também. Ele é um pai que cuida, que ama. Ele é um pai que sempre está nos olhando e vendo cada erro nosso, cada acerto nosso. Quando nós acertarmos, Ele vai nos parabenizar, e quando nós errarmos, Ele vai nos aconselhar, porque Ele é um Deus Pai. É difícil a vida cristã. Não é fácil, não é um mar de rosas. É difícil. Então, voltando, o processo. O início é entrar na casa, o meio, o quebrantamento, ali envolvendo o quebrar do vaso e o choro, e aí depois o cabelo simbolizando a perseguição e a discriminação. Nós vamos sofrer isso, nós vamos sofrer perseguição. Talvez agora nós já estamos sofrendo perseguições na escola, em qualquer lugar, mas a vida cristã não é um mar de flores, como eu falei. Mas não fica com medo, não fica. Porque quem tem o coração quebrantado obedece. Quem tem o coração quebrantado se arrepende. Quem tem o coração quebrantado ganha almas. Quem tem o coração quebrantado busca almas, em qualquer lugar que seja. Quem tem o coração quebrantado carrega unção. Quem tem coração quebrantado vai além. Quem tem o coração quebrantado vê o que os humanos, os olhos naturais não veem. Quem tem o coração quebrantado vai em lugares que muita gente não vai. Mesmo pastores, mesmo líderes não vão. Por quê? Porque eles não têm um coração quebrantado. Então, Maria rompeu essa barreira. E depois o que ela fez, Léo? Ela esteve de joelhos aos pés da cruz. E o que isso significa, Léo, aqui nesse contexto? Ela esteve aos pés de Jesus. Aí você fala, tá, ela esteve aos pés de Jesus chorando e enxugando as lágrimas também. Sabe por quê? Ela teve o coração mudado, transformado, quebrantado em pedaços. E ela viveu a vida dela sofrendo perseguição por ser considerada pecadora. Mas depois, ela foi muito melhor que os discípulos. Aí você me pergunta, por que, Léo? Por que ela foi melhor que os discípulos? Ela realmente estava aos pés de Jesus na cruz do Calvário. Ela estava lá chorando.
a perda do Senhor dela. Por quê? Porque ela teve o coração quebrantado. Ela entendia a necessidade e a carência, vamos dizer assim, a necessidade e o dever de precisar de Jesus, a dependência de Jesus. Ela entendeu isso, porque ela teve o coração quebrantado, ela entendeu a necessidade e a importância de Jesus na vida dela. Então ela chorava aos pés da cruz. E trazendo para nós hoje, o que seria chorar aos pés da cruz? É uma vida de intimidade com Deus. Quando nós oramos no nosso secreto, nós estamos aos pés da cruz com Jesus. Nós estamos conversando com Ele, estamos ouvindo os conselhos dele, nós estamos ali, aos pés da cruz. Assim como Maria esteve, assim como as outras Marias esteve, assim como João também esteve. Todos eles tiveram o coração quebrantado. Por quê? Porque eles entenderam a necessidade do coração deles por Jesus. João, fui ver esses dias e faz muito sentido. Se você for ver a morte dos discípulos, você vai ver que é cada morte mais trágica que a outra, sabe? E você vai ver a morte de João. Morreu de causas naturais da velhice. Você fala, normal. Deus fez isso porque para ele ver o Apocalipse. Não foi por causa disso. Não foi só por causa disso, na verdade. Ele foi o único que permaneceu porque ele teve o coração quebrantado. Uma coisa muito interessante de João, fugindo um pouco da mensagem. João, ele era muito explosivo. Não era mais que Pedro, mas tudo bem, ele também era assim. Ele foi lá pregar para os samaritanos não quiseram ouvir ele. Ele, Jesus, Senhor, faça com que permita com que nós oramos e caia fogo na cabeça deles. Ele era assim, João era assim. Mas ele foi quebrantando o coração dele em pedaços e pedaços, e quebrantando de novo, entregando de novo, renunciando de novo, e tendo tempo de intimidade aos pés de Jesus, até que ele não quis saber mais quem é ele. Todos os discípulos começam a sua carta ou o seu livro dizendo: eu sou fulano, seguidor de Jesus. João não. João já tem a identidade firmada. Eu sou o discípulo amado. Eu sou o discípulo amado. Então nós temos que fazer isso, nós temos que ter o coração... Nós temos que ter um coração quebrantado e entender que nós somos discípulos amados, nós somos líderes amados, nós somos ovelhas amadas, nós somos filhos amados por Deus. Por quê? Porque nós estamos em busca de um coração quebrantado. Nós estamos em busca de ter um coração que está aos pés de Jesus na cruz, todos os dias, quebrantado na presença de Deus. E que o quebrantamento de coração não é uma única vez só. É em busca de um coração quebrantado. A vida em santidade não é viver santo. Você não é santo. Você vive em santidade. É diferente. Porque se você vive santo, você já é santo. Mas o processo, a caminhada de santidade até o momento da sua morte, em que você der o seu último suspiro, você vai ter que andar em santidade. Você vai errar? Vai. Você vai pecar? Você vai pecar. Você vai tropeçar? Você vai tropeçar. Mas o que? Você tem que aprender a se arrepender, ter o coração quebrantado aos pés de Jesus e renunciar todas as suas vontades. Jesus, ele manda, ele ordena isso. Ele falou assim, se você quiser me seguir, renuncie a si mesmo, negue-se diariamente a sua vontade e aí sim, siga-me. Mas porém, pegue a sua cruz. Pegue a sua cruz. Jesus, ele é tão bom, que ele abençoa até pessoas que não merecem. Para que essas pessoas percebam que Jesus não é apenas um homem, assim como os coríntios e os romanos, eles diziam, Jesus é só um filósofo. Não, não é só isso. Jesus é o Salvador, Jesus é o Messias, Jesus é o Filho de Deus que veio a nós para dar salvação, para nos entregar o amor de verdade, para ser o amor eterno de Deus, para ser o amor leal de Deus, para ser compassivo e cheio de compaixão, assim como eu falei, para quem não estava aqui, mas eu falei sobre o caráter de Deus que eu estou estudando agora. E todas as aulas terminam assim. E essa característica de Deus foi transpassada em Jesus em forma humana. Essa característica é humana, porque Jesus foi assim. Deus é um Deus compassivo, um Deus de compaixão. Jesus é a compaixão em forma de carne. Deus é um Deus gracioso, cheio de graça. Jesus é a graça em carne.
Deus é um Deus tardio em irar-se. Jesus é a ira de Deus. Ele veio para carregar e levar com ele a ira de Deus. Ele levou o castigo de Deus por nós. Deus tinha um castigo para nós, a eterna perdição, mas Jesus levou isso, a morte eterna. Jesus morreu eternamente e é por isso que nós somos salvos hoje. Porque ele morreu em nosso lugar. Porque ele levou a ira de Deus no lugar dele. Ele se separou do Pai. Coisa que nós não teríamos capacidade de fazer. Nós nos separarmos e termos uma morte eterna por Deus. Mas Jesus fez isso. Jesus é amor leal em versão, em carne humana. E Jesus é a fidelidade de Deus em carne humana. Jesus não é qualquer cara. Jesus é só tudo. É nosso momento, é o nosso viver, é a nossa vida, é a nossa verdade, é tudo que nós precisamos ter. Um momento de intimidade com Ele. Imagina, você admira muito um influencer e esse influencer te chama para ter um momento de conversa com você. Você iria negar ou aceitar? Você, nossa, esse cara me chamou, meu Deus, eu vou aceitar. Mas por que o Criador do Universo te chama e você prefere ficar no seu celular? Por que o Criador te chama, o Pai te chama e você prefere assistir outras coisas ou negar o chamado dele para sua vida? Por quê? Deus está chamando a nós. Não, eu não estou me excluindo disso. Deus está nos chamando a ter um coração em pedaços, assim como Maria. E ter o coração quebrantado é estar disposto a renunciar de novo, de novo, de novo, de novo, de novo e de novo. Essa é a vida cristã, a vida de renúncias. Uma das pregações que eu fiz, não é essa em si, mas é outra, que eu também falo sobre renúncias. A renúncia não é só você dar. Você dá, eu vou dar para Deus aqui. Você tem que desapegar, você tem que soltar, jogar. Porque Pedro fala assim, lançai sobre ele toda a vossa ansiedade, toda a sua preocupação. Não entregar na mão dele, você tem que lançar nas mãos dele. Não ficar nem um pouquinho na sua mão. Você jogar na mão dele, não pegar de volta, você deixar nas mãos dele, porque ele cuida. E com o nosso coração não é diferente. Nós temos que cuidar do nosso coração. Nós temos que cuidar do nosso espírito, andar segundo o espírito, a alimentar o espírito, fortalecer o espírito. E como, Léo, que eu faço isso? Jejum e intimidade com Deus. É diferente de oração. Você orar, tudo bem, é sua oração, mas você tem que fazer como está ordenado a nós em Mateus 6,6. Fechai a porta, trancar o quarto, fechar e orar ao teu Deus, que ele vai te escutar e vai te recompensar. Ele precisa te ver lá no secreto. Imagina você não está no secreto, mas quer receber. Assim como diz Mateus 6,6, ele vai te ver no secreto e aí ele vai te recompensar. Ele não vai te recompensar e depois ele vai te ver no secreto. Não é assim a vida, não é assim que a vida funciona. E é assim que você tem o coração quebrantado, na intimidade com Deus. E muitas pessoas falam assim, tá bom, eu vou esperar receber uma confirmação, uma revelação, uma palavra do pastor. Não é isso. Ter um coração quebrantado não é da parte de Jesus quebrantar o seu coração. O ato de quebrar o vaso, quebrar o seu coração é da sua parte, é da minha parte, quebrar o meu coração, o meu vaso. Assim como Maria. Maria quebrou, ela auto-quebrou o seu vaso aos pés de Jesus. Ela não falou, Jesus quebra aqui e derrubando o seu... Não, ela não fez isso. Ela quebrou o vaso e derramou aos pés de Jesus. Então é isso que nós temos que fazer. Nós mesmos temos a iniciativa de quebrantarmos em pedaços o nosso coração aos pés de Jesus. Gente, é uma palavra forte, forte mesmo. Quebranta o seu coração. E eu falei, o coração quebrantado é o coração arrependido. Coração quebrantado é um coração arrependido. Por quê, Léo? Porque o coração quebrantado entende que é pecador. O coração quebrantado entende que não merece. O coração quebrantado entende que tem que renunciar, porque tem que renunciar. Não fica perguntando para Deus e falando, Deus, é muito bom, gente, eu vou falar aqui. Se você perguntar para Deus, não tem problema, porque Ele sabe de todas as coisas, Ele vai te esclarecer. Ele gosta de esclarecer as suas dúvidas. Mas você ficar perguntando o porquê várias vezes,
Deus não precisa dar satisfação para você. Eu já falei, como eu falei, você pode e deve perguntar para Jesus algo da sua vida. Mas não torne isso como uma acusação. Falando, Jesus, você tem que me explicar isso. Por que eu tenho que renunciar a isso? Por que eu tenho que deixar, abandonar aquilo? Ele não precisa falar. Ele já falou uma vez, está na Bíblia, por que você tem que renunciar a isso? Então tem um coração quebrantado, tem um coração arrependido e tem um entendimento. Maria não foi diferente. Maria, ela quebrou o seu coração aos pés de Jesus. Deixou ali o que ela tinha de mais valioso. O perfume de nardo puro, que custava 300 denários. E deixou aos pés de Jesus. E mais pra frente, Jesus disse: quem muito foi perdoado, muito ama. Por quê? Porque ela teve um coração quebrantado. Ela teve um coração em pedaços. É isso que nós temos que buscar diariamente: ter um coração quebrantado, um coração em pedaços e estar sempre dispostos a aprender mais. E é uma coisa que eu tava vendo, até uma dica para os líderes, né? Líderes de treinamento. Um líder não tem que buscar gerar líderes, ele tem que buscar gerar liderados. É assim como falou na reunião de liderança ontem, que o líder não tem que estar focado em se exaltar, em pregar, em subir, não. Ele tem que estar preocupado em formar heróis, formar líderes, formar pastores, formar missionários e não se formar. É muito bom você ser pastor, você ser missionário, mas é melhor ainda você formar isso. Imagina você formar, você fala assim, eu que nem o exemplo de ontem da reunião de liderança. Você tem que orar não dizendo assim, Deus, que eu seja, que eu tenha o espírito de Billy Graham. Não, você tem que orar assim, Deus, que eu forme o espírito de Billy Graham em outras pessoas. É tão grande isso, é tão amoroso ver isso, é tão grandioso. E é tão gratificante você ver, imagina, você vê uma pessoa que você cuidou, discipulou, mais alto que você, isso é lindo. Mas por que muitas pessoas não querem isso? Por quê? Porque o seu nome não vai estar lá. Seu nome não vai ser notado, não vai estar na mídia. Seu nome vai ser notado pelo Deus Altíssimo. E às vezes nós temos o orgulho. E o orgulho atrapalha o coração quebrantado. Sinto lhe informar, se você tem orgulho, vai dificultar você ter coração quebrantado. Eu vou contar uma experiência minha. Por muito tempo eu fui orgulhoso e eu não percebia, porque pra mim o orgulho é só ser orgulhoso de soberba, de ser o maior que os outros, mas não é só isso. O orgulho é você falar que eu não quero, eu não posso entrar na presença de Deus porque eu sou assim. Eu sou pecador, então não posso. Eu pequei, então não vou entrar na presença de Deus. Eu fui egoísta e... Opa, fugiu a palavra. E, mano, e orgulhoso. Eu não entendi que eu nunca mereci estar na presença de Deus. Nunca mereci. E nunca vou merecer estar na presença de Deus. Mas todos os dias ele me chama. Todos os dias ele te chama. Ele chama você pro secreto. Mas muitas vezes você fala, não, deixa pra depois que eu me formar na escola. Não, eu vou focar em Deus quando eu terminar a Bíblia. Não, eu vou batizar quando eu ler toda a Bíblia toda, eu vou ficar sabendo de tudo. Não. Ah, eu vou ser líder só quando eu saber toda a Bíblia. Não vai saber, você não vai saber toda a Bíblia. Tu nunca vai. Até os teólogos não sabem toda a Bíblia, como que você vai saber? A Bíblia tem inúmeras revelações. Você não vai conseguir todas elas em um dia só, em um ano só. É um processo que leva a vida toda. E até um dia que nós iremos chegar aos pés da cruz, literalmente, aos pés de Jesus, lá no trono, lá no céu, e perguntar tudo que a gente tem de dúvida para Ele. E Ele vai esclarecer e mostrar tudo. Ter um coração quebrantado não é apenas chorar, não é apenas dançar no culto, não é apenas levantar as mãos, não é apenas cantar. Coração quebrantado é o coração arrependido. Coração quebrantado é o coração que dá e não quer nada em troca. Eu estava estudando, como eu disse para vocês, sobre o caráter de Deus. E eu vi que o caráter de Deus, um dos caráteres de Deus, descrito em Êxodo 34, 34, versículo 6, é que ele era gracioso.
Ele é gracioso. E o maior ato de graça foi enviar Jesus a nós para que nós fôssemos salvos. Nós não merecíamos a salvação. Nós não merecíamos que Jesus perfeito. Nossa, olha, Jesus é lindo. Eu vou começar a chorar aqui porque Jesus é lindo, gente. Pelo amor de Deus. Tem muitas pessoas que choram ao falar de Jesus. Eu não sou tão emotivo assim. Mas Jesus é lindo. E ele veio e morreu em nosso lugar. Levou a culpa, levou a ira de Deus com ele. E nós não merecíamos. Esse foi o maior ato de graça. Então o coração quebrantado é o coração que entende que tem que estar de mãos, como fosse a mão de alface, que Deus dá uma coisa, mas se ele pedir para você soltar, você vai soltar. Você vai soltar. Se ele está pedindo para você soltar, você não vai falar, não, Deus, você me deu, por que eu vou soltar? Não, você vai soltar. Coração quebrantado é um coração que está sempre disposto a se arrepender de novo, de novo, de novo, de novo, de novo, de novo e de novo, até Jesus voltar. É um processo que não é fácil. Mas você tem que, nós temos que buscar um coração quebrantado em pedaços. Então essa é a mensagem que eu queria mandar e falar para vocês, de sermos como Maria, de estarmos dispostos a ligar para a nossa restauração do nosso coração e transformação dele, para Jesus dar-nos um novo coração, que tanto é apaixonado por ele, tanto por almas, tanto por pessoas, tanto por tudo que há nesse mundo. E ter um coração quebrantado não é um coração que chora na presença de Deus somente. Porque se Maria ela só chorasse aos pés de Jesus, tá bom, ela chorou, mas ela quebrou o que ela tinha de mais precioso, que para nós é o nosso coração. Amém? Então é isso, gente. Essa foi a mensagem que o Espírito Santo direcionou a mim para pregar aqui. Creio que vocês foram muito tocados. Eu tentei ser breve, né? 37 minutos de pregação. Eu creio que vocês foram muito abençoados por essa mensagem. Eu gostaria muito de que vocês levassem essa mensagem no coração de vocês, meditando, estudando mais, porque é muito importante nós termos um coração quebrantado. Muitas pessoas que são líderes, pastores, enfim, não têm ainda o coração quebrantado. Está em um lugar que está por conver. Mas deixa eu te falar uma coisa, se você falar assim, não, eu quero esse cargo na minha escola ou no trabalho para quem já trabalha, e falar, não, eu vou fazer isso, não, faça excelente, mas não esperando algo em troca, porque a única pessoa que exalta é Deus. Se você subir sem ser por Deus, você desce da mesma forma que você subiu, não foi por Deus. Mas quando Deus te exalta, quando Deus te coloca lá em cima, só ele só vai subir para você mais para cima até o céu. Então, gente, que essa mensagem fica guardada no coração de vocês. Ter o coração em pedaços, quebrantado todos os dias, é um processo, é diariamente que nós temos que ter o coração quebrantado. O coração quebrantado não é só uma vez, são constantemente ter o coração em pedaços. Amém? Posso ouvir um aleluia aí, gente? Pelo amor de Deus, estão muito em silêncio aí. Sabe? Aleluia. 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 Glória a Deus. Ah, então é isso, gente. Hoje a cela foi um pouco mais rápida. Eu me controlei hoje para não pregar muito, mas cela que vem eu prego mais. Até porque a gente começou mais tarde, então se eu pregasse demais não ia dar tempo. Então eu preciso conversar com os líderes de treinamento também, né? Então Opa, já chegou mensagem aqui. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado muito dessa mensagem. Para quem tá online aqui assistindo depois no YouTube, também espero que vocês tenham gostado. E não esquece, gente, de sempre buscar o coração quebrantado, tá? E o que eu falei, o coração quebrantado é um coração arrependido. Então, gente, beijo no coração de vocês. Vamos orar para finalizar essa grande célula abençoada por Deus. Fechem os seus olhos, coloquem a mão no seu coração, vamos falar com Deus e agradecer por tudo que Ele fez.
Senhor, meu Deus amado Pai, te dou graças, Senhor Jesus, por tudo que o Senhor tem feito no nosso meio, Pai. Pelo derramamento genuíno do Teu Santo Espírito, Pai. Que cada dia mais esses meninos possam ser cheios da vontade e da chama de queimar por Ti, Pai. E queimar de novo, Pai. E ter um coração quebrantado na Tua presença, de ter um coração quebrantado diariamente, Pai, em pedaços aos Teus pés, Pai. Que todos os dias eles anseiem e busquem por ter um momento de secreto contigo, Pai. Que o Senhor os chama e eles vão responder. Que em nome de Jesus eles tenham constância, que eles tenham a excelência, Pai. Não só em servir ao Senhor, mas em tudo, Pai. Em graça, em glória, Pai. Que eles possam alcançar os sonhos dele, mas não por mérito, mas sim pela graça e por ter um coração quebrantado, Pai. Que em nome de Jesus eles sejam cheios e cheios do Teu Santo Espírito, Pai. Que eles andem segundo o Teu Santo Espírito, Senhor Jesus. Que o Senhor derrame chuva de bênção sobre a família deles, sobre a vida deles, e todos os problemas que estão na vida deles vão cair por terra agora em nome de Jesus. Eu te agradeço, Pai, pela vida do Davi, que esteve presente aqui conosco, Pai, pela vida do Felipe, pela vida do Nicolas, pela vida do Wendel, Pai, pela vida do Pedro, Natan, pela vida do Pedro Esteves, Pai. Que o Senhor abençoe a vida deles e encha eles do Teu Santo Espírito, Pai, e os envolve com Teu amor leal, Pai. Que em nome de Jesus te dou graça por essa célula, te dou graça pela vida de todos aqui, Pai. Em nome de Jesus. Amém. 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 Vai comigo, rapaziada. Parabéns Amém. a você Você, nessa nessa data Coral. querida. Feliz aniversário, irmão. Deus abençoe, viu? Valeu, amém. Ô, vocês viram que minha tela ficou toda escura, velho. Caiu a luz aqui em casa, velho. Do nada, um apagão. É isso aí. Ó. Valeu, gente. Vocês que são meus vocês que são meus presentes, tá? Vocês são meus filhos. É sempre um presente estar aqui. Até fiquei sem palavras aqui. Muitos anos de vida. Aleluia! Amém. Tô ficando mais velho hoje, mas as costas já estão começando a dar umas travadas. Mas tudo bem. Tô brincando. Muito obrigado, Jesus, por toda a vida de todos aqui. E obrigado por essa cela, que tem sido uma bênção. Obrigado por vocês também. E é isso, gente. Fique com Deus. Não esquece de preencher o questionário depois, tá? Eu vou mandar lá no grupo. Todos que estão presentes aqui tem que preencher, tá? Vocês preenchem lá. Não precisa... Sei lá, ai não, eu vou errar. Não importa. Só faz. Eu sei que você estava aqui, mas eu quero saber se realmente você prestou atenção na mensagem. Eu vou fazer umas questões fáceis, tá? E eu também queria perguntar se alguém tem pedido de oração. Que eu vou já estar anotando. Opa. Alguém tem algum pedido de oração? É sério, gente. Como eu já falei na última célula. Quem não tem pedido de oração? Pelo amor de Deus. Eu Pode tenho falar. um pedido. Porque pelo meu bisavô, ele internado, ele machucou o braço. Eu já te falei, né, Léo? E aí essa noite estourou todas as veias do braço dele, ele perdeu muito sangue. E aí ele teve que ir pro hospital e tá internado lá. Tá. Qual que é o nome dele? Sebastião. Tá. Alguém mais? Eu tenho. Eu falo primeiro ou você fala, Pedro? Pode falar aí, pode falar. Eu tenho por mim, né? E pela minha família, que tá passando por um momento bem complicado. Mas é isso. Por mim e pela minha família. Pode falar, Pedro. Seu pedido de oração. Beleza, tem um pedido de oração da minha mãe e tal, da mudança de casa, da minha irmã, que a gente tá tendo um problema aqui em casa e tal. Eu queria orar pela minha família, que dê tudo certo. Alguém mais, gente? Pode falar, tá? Pode falar aí. Opa! A tela... Eita, gente. Pode falar, gente. Eu não mordo, não. Eu vou orar, não vou fazer outra coisa, não. Vou entregar lá no centro de Macumba. Calma. Fica tranquilo. Isso. Tô brincando, gente. Credo, só tá amarrado.
Vai fazer